guys, tudo bem? Como que vocês estão? Acabei de chegar aqui no office e o que vocês acabaram de ver, pessoal, foi um dia em que eu estou com pouca bagagem. E eu queria conversar um pouquinho com vocês sobre isso. Se liga! Eu preciso confessar para vocês que eu estou vivendo em constante indecisão. Ao mesmo tempo que eu sou um cara super geek, adoro equipamentos, gosto de ficar horas mexendo em coisas novas, tecnológicas, aprendendo sobre nerdices e mais nerdices, ao mesmo tempo eu tô começando a ficar um pouco cansado de carregar tanta coisa. E confesso pra vocês também que eu tenho curtido muito ter um estilo de vida um pouco mais móvel, com mais mobilidade, né? Acho que melhor colocando assim. E eu queria compartilhar com vocês duas ferramentas hoje que eu estou usando no meu dia a dia que completamente transformaram o jeito que eu lido com esse meu workflow. E aí você pode até estar se perguntando, falar, oh, beleza, mas por que você está falando sobre isso hoje? Vamos lá. Nesse nosso tipo de trabalho é muito fácil a gente começar a ser um pouco acumuladores. E aí, Miguel, dá um oi pra galera. Mas ao longo dos anos fazendo produções, a gente começa a acumular algumas coisas. E quando você vê, já tem gavetas e mais gavetas e mais gavetas. Porque você começa a trabalhar com audiovisual, você começa a entrar nesse mundo cinematográfico, ver aquelas câmeras gigantes, um monte de acessório, um monte de coisa. E tudo isso é muito divertido, pra mim, confesso. Mas depois de um tempo você entende que nem tudo isso é tão necessário. Então muitas vezes, quando você tem um negócio, quando você não tá fazendo arte simplesmente por arte, mas você tem um budget a cumprir, você tem contas a pagar, você tem uma empresa a sustentar e fazer lucrar, você começa a olhar as coisas por uma ótica um pouco diferente. E pra gente começar esse nosso novo capítulo de vlogs aqui da nossa rotina, eu preciso apresentar um pouquinho das ferramentas que facilitam a nossa rotina, nos dão mais produtividade, agilidade e também coisas que eu vou descobrindo, testando. Eu já tive a oportunidade de utilizar muitos equipamentos, então acho legal eu passar esse feedback pra vocês também e sempre dar uns updates do que tá chegando de novidade, o que funciona muito legal para esse nosso tipo de workflow. Vamos lá, primeira peça que eu quero mostrar pra vocês é essa belezinha aqui, ó. Esse aqui é o Mac Air. Para começar, olha a finura desse computador. Eu nem preciso falar que ele é leve também, né, pessoal? Mas vamos lá. Eu acabei pegando esse Mac Air pelo simples fato de que meu MacBook Pro, da noite pro dia, resolveu tirar férias. E eu tinha alguns trabalhos para resolver e eu decidi, deixa eu ver o que tem de tão especial nessa nova máquina da Apple. E nova por quê, pessoal? Porque esse é o Mac Air com o chip M1, tá? É o primeiro chip desenvolvido 100% pela Apple para os seus notebooks. E por que eu tô falando disso? É tão nerd assim, Flau? Não, é algo que pessoas que nem são nerds precisam compreender. Aqui está o porquê. Recapitulando alguns anos atrás, esse meu MacBook Pro aqui parou simplesmente. Usei muito essa máquina, estressei muito essa máquina e ela me serviu perfeitamente por 5 anos. Eu lembro que há 5 anos atrás, mesmo comprando ela nos Estados Unidos, trazendo de lá e tudo mais, da Apple, eu paguei em torno de 13 mil reais. Na época foi a máquina mais top que eu consegui montar na loja da Apple e que me atendia perfeitamente. Nos últimos anos, ela já estava começando a ficar um pouco mais lerda, mas ainda era um i7, uma ótima placa de vídeo, muitos gigas de RAM, etc. Beleza. Aí eu testei esse Mac Air aqui, que é um MacBook Air que eu comprei aqui no Brasil, no Mercado Livre, por R$ 6.800. É o Mac de entrada, é o mais simples que tem, com menos memória, com menos SSD, e eu decidi utilizar ele durante 2 semanas inteiras, para todas as minhas edições, designs, cor, tudo que eu fiz. E pessoal, preciso falar que eu tô em choque real. Isso me faz pensar muito sobre como as coisas vão caminhar mais rápido daqui para frente. São equipamentos como esses que, às vezes, um chip muda tudo, um novo sensor de câmera muda tudo. A gente tem que estar sempre disponível a abrir mão do que a gente sempre fez, do jeito que a gente sempre fez, sempre testou, para abrir novas, para expandir os nossos horizontes na tecnologia e nas nossas ferramentas, e na nossa maneira de produzir. E cara, tô espantado. Eu tô usando 100% o DaVinci nele, propriamente, tá? Para as minhas edições, finalizações e cor.
e o After Effects para animar algumas coisas. E os dois softwares estão rodando lindamente em um computador que 5 anos depois é praticamente metade do preço do meu outro computador, que na época foi muito caro. É bizarro isso. E assim que eu peguei esse computador, eu fui lá no Stories, compartilhei, falei pra galera como tava sendo minhas primeiras experiências com ele, e muita gente veio me perguntar. E eu achei isso demais, essa curiosidade, porque eu acho que é a primeira máquina da Apple que vai possibilitar muitos brasileiros talvez terem um Mac. Comprando no Mercado Livre, você consegue parcelar em 12 vezes sem juros e ter uma baita máquina na sua mão, por um preço que provavelmente vai ser mais acessível do que gerações passadas. Você até tinha Macs assim, provavelmente usados, mas você não conseguiria rodar o que você conseguiu rodar nesse chip M1. Então, fica aí minha dica, tá? Primeiro equipamento que eu queria indicar para vocês que tá mudando completamente o meu dia a dia e o meu workflow aqui na FJR Crew. Segunda dica é o seguinte, vamos falar um pouco de arquivos. O que você tá fazendo? Tô esperando transferir os arquivos aqui. Quantos arquivos? É um log inteiro. Um log inteiro. Eu ia falar de arquivos mesmo, Robson, você sabia disso? Bom, galera, esses são os nossos arquivos. Pelo menos uma parte deles. Cada HD desse tem pelo menos 4 teras e eles podem ir até 8 teras. São todos HDs Seagates, que eu não gosto, não indico, mas na realidade brasileira, comprando no Kabum online, é o melhor que a gente pode achar pelo preço e pela duração, mas já falharam algumas boas vezes. E essa é a solução que eu quero mostrar para vocês. Esse é um SSD da Samsung, esse, se não me engano, é o T5, temos também o T7, deixa eu pegar aqui para mostrar para vocês. Bom, essas belezinhas aqui, inicialmente a gente começou a utilizar nas câmeras da Blackmagic, as Pockets, porque você pode utilizar SSDs em vez de cartões de memória. Pelo custo-benefício disso daqui, pela segurança e também pela portabilidade, ó, aqui na minha mão eu estou segurando 2 teras. 2 teras de arquivos. E eu posso plugar eles através de um USB-C, sem nenhum cabo de energia, sem nada. Isso daqui está completamente transformando o nosso workflow. Eu confesso que eu comecei a ficar bem curioso sobre esse tipo de ferramenta. Depois que a gente começou a usar os T5, T7 e Samsungs, eu fui mais a fundo e falei, será que não tem com mais armazenamento ainda e mais velocidade? E sim, eu encontrei isso daqui, ó, se liga. Esses aqui são os SSDs da G Technology. Eles são um pouquinho mais gordinhos, tá? Mas são até mais rápidos do que o da Samsung. Esse em particular, ele tem 2 teras. Depois eu achei esse aqui da SanDisk. Esse aqui é muito rápido também e tem 4 teras. E mesma coisa, só um USB-Czinho aqui, tuque. E eu curti muito esse pela textura dele. Ele tem uma espécie de borracha que dá uma protegida. Mas pessoal, fala pra mim se isso daqui não é bizarro. 4 teras, 2 teras, 1 tera, 1 tera. Tudo aqui que eu consigo pôr na minha mão e não pesa nada. Então, por exemplo, eu consigo ter um projeto inteiro aqui, por exemplo, Morada, que a gente está editando agora. Eu pessoalmente estou editando 100% nesse MacBook e 90% do tempo sem plugar ele na bateria. Todos os meus arquivos estão aqui, em B-Raw, que é um codec novo também, de uma câmera nova e barata, que entrega uma qualidade absurda. Só com isso daqui, hoje eu consigo talvez andar com a minha pasta, tendo um dos melhores notebooks que eu consigo por esse preço para edição de vídeo. Um dos SSDs mais rápidos que tem por aí, que cabe na palma da minha mão. E eu tô andando com um projeto inteiro de 3 teras e poucos, que é o que geralmente dá as nossas gravações quando a gente faz em 6K na Pocket. Para mim isso é bizarro e muito inusitado. E eu precisava compartilhar esse tipo de coisa com vocês, para que vocês possam às vezes parar um pouquinho para pensar e ver o que dá para otimizar no meu workflow. Não fala só de equipamentos, mas também do jeito que a gente faz as coisas. Recentemente eu mudei completamente o jeito que eu edito os meus vídeos de lives, de DVDs, de música ao vivo. Mudei completamente o método e tô editando 3 vezes mais rápido. Tudo porque eu sempre abri mão de fazer sempre as coisas do mesmo jeito. É aquilo que vocês vão me escutar falar aqui várias e várias vezes. Estar em constante movimento. Se a gente ficar parado, cara, a tecnologia passa por cima, novos profissionais passam por cima e a gente vai ficando para trás com o tempo.
Por mais que a gente tenha muito talento, tenha muitos clientes, tenha uma história, a gente tem que estar sempre nos atualizando e melhorando o nosso workflow e aprendendo ainda mais coisas. E ao mesmo tempo, passando para frente para mais pessoas, para a gente crescer junto e viver um crescimento exponencial incrível no audiovisual. Pensando nisso, eu não poderia deixar de falar sobre a Trend Visuals, que é uma plataforma incrível que eu utilizo em todas as minhas produções. Se você quer dar um up nas suas produções audiovisuais através de motions, efeitos sonoros e até LUTs, a Trend é um lugar incrível para você encontrar tudo isso. Com uma assinatura simples, você ganha acesso à biblioteca inteira da Trend, que está sempre crescendo e que já foi organizada e categorizada para facilitar as suas edições. Com apenas um clique, você pode baixar o recurso que você se interessar e usar no seu programa de edição favorito. Faça a sua assinatura clicando no link que está aqui na descrição e comece hoje mesmo a desfrutar dessa plataforma incrível. Mas por hoje é só, eu vou ficando por aqui. Numa próxima oportunidade eu compartilho mais equipamentos com vocês, sacadas e coisas que a gente está integrando no nosso workflow que tem ajudado muito. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Deixe o like aqui embaixo e também faz um comentário. Me conta aqui qual equipamento recente que mais te deixou surpreso com o desempenho desses novos lançamentos. E para não perder o costume, muito obrigado pela sua atenção e até a próxima.